Olá, começa agora mais uma edição do programa TV UAB. Veja os destaques. UAB Piauí participa de primeiro fórum dos Juizados Especiais do Piauí. Auditório da Ordem Piauiense sedia Congresso de Direito Processual. E mais, membros e presidentes de comissões temáticas da UAB participam de Dia de Cidadania na Santa Maria da Codipe. A Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Piauí, em parceria com o Tribunal de Justiça do Estado, participou do primeiro Fórum dos Juizados Especiais do Piauí. Veja como foi o evento na reportagem. Na noite do dia 19 de setembro, aconteceu no auditório do Tribunal de Justiça do Piauí a abertura do primeiro Fórum de Juizados Especiais do Piauí. O evento foi realizado através de uma parceria entre o Tribunal de Justiça e a Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Piauí. Os Juizados Especiais têm uma nota muito característica, que é o acesso da pessoa mais carente ao Poder Judiciário de maneira direta, sem pagamento, inclusive, de custas. Só que esse microsistema de justiça está hoje verdadeiramente abarrotado com mais de 80 mil processos. E que tem causado prejuízos às partes, descrédito no próprio Poder Judiciário. Daí a realização deste evento, para nós apontarmos aqui soluções para problemas que estamos vivenciando hoje aqui. A ordem estará presente com um grupo de advogados, discutindo, apresentando proposições que possam ser, que é o propósito desse FONJEP, transformado em enunciados. Enunciados esses que irão nortear, a partir de então, o bom funcionamento ou como solução para os desentraves que nós temos para que os juizados especiais possam atingir seu objetivo de eficácia e celeridade, como acesso à justiça e a qual foi criado como alternativa de resolução mais ágil, menos burocrática, mais eficiente, que venha atender os anseios da população. O presidente do Tribunal de Justiça do Piauí, desembargador Raimundo Eufrásio Alves Filho, fez a abertura do evento, que contou com a presença de grandes personalidades do judiciário. O desembargador fez uma síntese do que seria exposto no Fórum de Juizados Especiais. O Piauí está patrocinando pela primeira vez e o primeiro fórum dessa natureza dos Juizados Especiais. Temos à frente o desembargador James, que é dinâmico, que é uma pessoa apaixonada por essa tese, inclusive juiz que foi por muitos anos dos Juizados Especiais. E ele propôs trazer esse evento para cá, inaugurando uma nova era também, e a conscientização de que nós precisamos, através desse viés, atender o jurisdicionado de uma forma mais breve. Então isso é de grande importância em decorrência disso. Desembargador José James Gomes, supervisor do Juizado Especial Civil e Criminal, durante a solenidade de abertura, pontuou a importância da união da OAB Piauí e Tribunal de Justiça para uma melhoria nos Juizados Especiais. O objetivo, inovação em busca da eficiência, decorre de quê? Em face da principiologia que rege os Juizados Especiais, de celeridade, informalidade e tal, a demanda foi tão alta que o Estado não se preparou, o Estado brasileiro, para tão alta demanda. Em face disto, estamos em situação de estrangulamento. E é necessário que nesses fóruns se busquem novas práticas, de tal forma que se possa prestar melhor a jurisdição. Durante o primeiro Fórum de Juizados Especiais do Piauí, o presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Piauí, William Guimarães, foi agraciado com a Medalha do Mérito da Justiça Especial, juiz Manuel Soares, pelas relevantes contribuições prestadas aos Juizados Especiais Cíveis e Criminais e da Fazenda Pública do Estado do Piauí. A Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Piauí, através da Comissão de Promoção da Cidadania, participou do Dia de Cidadania no bairro Santa Maria da Codipe e prestou assistência em várias áreas do direito a moradores da região. Detalhes na matéria. A Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Piauí, através da Comissão de Promoção da Cidadania, participou na manhã do último sábado do Dia de Cidadania promovido pelo Centro Pastoral da Juventude, no bairro Santa Maria da Codipe, Zona Norte de Teresina. Na ocasião, vários advogados e membros de comissões temáticas da Ordem Piauiense
prestaram assistência à população sobre várias áreas do direito. Isso tem nos tornado um trabalho bem gratificante, que a gente tem visto que a cada passo a OAB tem ido mais distante, ela está chegando mais próximo da sociedade, ela está tomando mais conhecimento, tanto enquanto instituição, como em sua ação social de estar próximo da sociedade. Não só como cidadão, mas como advogado, acho que a gente tem o dever de retribuir para a sociedade tudo que a sociedade deu para a gente. Então, como advogado, me sinto muito realizado em estar prestando esse serviço. E acho que esse é o papel da OAB, né? Servir os advogados e a sociedade. O estudante de direito, Antônio José, aproveitou o Dia de Cidadania para esclarecer uma dúvida sobre acidente de trânsito. Foi envolvido um carro e uma moto, e no momento, no local, foi feito um acordo. Culturalmente, um acordo entre duas pessoas, que, contando com a veracidade desse acordo fosse prosseguido, mas tempo depois o motoqueiro, a outra parte, decidiu não cumprir o acordo, né, por suas próprias vontades. Ele achou que não era devido, né? Só que nós já tínhamos passado o tempo do acidente, já tínhamos tirado os veículos da via, não tínhamos mais como recorrer pela S-Trans. Nós tentamos pela via judicial, né, no qual foi me esclarecido aqui de que maneira eu poderia estar intervindo. Né, me disse de que maneira, que provas eu teria que ter juntado, né, questão de fotos, de placa, de local, de via, de como aconteceu o acidente, para dar entrada posteriormente, né, uma vez que o acordo não foi cumprido. Ela me esclareceu muito bem. Esse dia de cidadania do OAB é um momento muito louvável, pois traz a OAB para próximo do cidadão que não tem aquela assessoria jurídica, não tem como pagar, muitas vezes não tem nem acesso de ir ao local, pois a OAB está vindo nos bairros dar essa assessoria, esclarecer e mostrar de que maneira nós podemos estar requerendo nosso direito. No próximo bloco, Congresso de Direito Processual acontece no auditório da OAB Piauí. O primeiro Congresso de Direito Processual aconteceu na semana passada no auditório da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional Piauí, e contou com a presença de palestrantes ilustres e a presença maciça de estudantes de direito e advogados. Detalhes na reportagem. A Ordem dos Advogados do Brasil, seccional Piauí, em parceria com a Faculdade das Atividades Empresariais de Teresina, FAET, e o Instituto Piauiense de Direito Processual realizou entre os dias 25 e 27 de setembro o Congresso de Direito Processual do Piauí. Com o tema Novas Tendências do Direito Processual, Desafios para a Construção de Novos Paradigmas, o evento aconteceu no auditório da Ordem Piauiense. É através do processo que nós levamos ao conhecimento do Poder Judiciário as lides, né? As causas que interessam ao cidadão que é representado pelo advogado. Nós vamos debater aqui processo civil, processo penal, processo eleitoral, processo do trabalho, ou seja, os diversos ramos do processo, com uma ênfase especial ao novo Código de Processo Civil. Nós estamos com o Congresso Nacional em vias de concluir a votação do novo Código de Processo Civil, que trará profundas mudanças em relação a esse tema, daí ser indispensável que nós aqui no Estado do Piauí, dentro da Ordem dos Advogados Seccional Piauí, debatamos esse tema, possamos dividir conhecimento com professores locais e professores de fora do Estado, com os profissionais da advocacia, magistrados, membros do Ministério Público e também com os estudantes de Direito. É mais um congresso e desta vez Direito Processual, discutindo o processo como um todo, em todas as áreas, o que é muito importante. O processo tem evoluído no país e nós temos que trazer essa discussão para dentro da casa, dentro da ordem, trazendo a academia, atualizando nossos colegas e fortalecendo mais ainda a advocacia, novas teses, né? Então nós temos aí palestrantes de diversas áreas,
cada um melhor do que o outro. Então, acreditamos que teremos um evento muito bom para oferecer para a advocacia piauiense. Muitos advogados, estudantes de direito e interessados sobre o tema participaram da solenidade de abertura, que contou com a presidência da Ordem no Piauí, o presidente da comissão do advogado professor da OAB Piauí, Carlos Alípio Ibiapina, da presidente da comissão organizadora do Congresso, Cíntia Aires, e convidados palestrantes. Bom, nós como advogados e professores, né, somos da Comissão do Advogado e Professor, sentimos a necessidade sempre de se atualizar, de ter um ensino continuado, de curso de aperfeiçoamento. Então, nada melhor do que uma comissão formada de professores e advogados que pudessem aliar doutrinadores, advogados e estudantes de direito num evento como esse. Então, é importante para a atualização do estudante, do profissional, dos professores que acabam trabalhando na área, ainda mais diante das mudanças que nós vamos ter no Código de Processo Civil, vai influenciar bastante no dia a dia de nós profissionais. Todos os temas ligados ao direito processual serão debatidos aqui nesse congresso. É um congresso muito importante porque o direito processual é um direito muito vivo, né? Ele se move muito rapidamente. Então você tem que estar sempre sendo atualizado. E esse congresso é uma excelente oportunidade para isso. Entre os palestrantes convidados do evento, a noite de abertura contou com a conferência magna do doutor em Direito Ronaldo Bretas, que palestrou sobre o sistema normativo e técnico de produção de provas. O processo debate fatos, discute fatos que são colocados, narrados pelas partes, autor e réu, e o processo permite a reconstrução desses fatos que ocorreram no passado. Então é preciso que a prova tenha condições de ser hábil para poder demonstrar como esses fatos ocorreram. Se não se conseguir isso, o juiz, evidentemente, não tem como julgar. E, além disso, temos a possibilidade de um novo Código de Processo Civil, que deve estar em vigor, provavelmente, em 2016, que está em fase final no Senado, pela segunda vez, já foi aprovado na Câmara dos Deputados. E, então, aproveitando essa técnica, eu quero também apresentar algumas novidades em relação ao novo código que deverá entrar em vigor em 2016. No último dia do evento, o auditório da OAB Piauí ficou lotado para uma das mais aguardadas palestras do Congresso de Direito Processual do Piauí, refletindo sobre a teoria da prova no processo penal desde uma perspectiva de respeito às regras do jogo, ministrado pelo doutor em Direito Penal pela Universidade Complutense de Madrid, Aury Lopes Júnior. Na verdade, a palestra falou sobre o processo penal numa perspectiva democrática, constitucional, e a fundamentação foi em cima da necessidade de respeitar a regra do jogo, ou seja, as regras devido ao processo, linkando isso tudo com a questão prova, que a prova no processo é um ato da maior importância para obter o convencimento do juiz, mas para isso a gente tem limites, limites de legalidade que não podem ser violados, como tem sido. Hoje no Brasil a gente está assistindo quase que a um vale-tudo processual em nome de uma pseudo-verdade. Então, a gente não pode ter retrocesso civilizatório. Basicamente, essa é a mensagem. O palestrante, muito abordado por fãs e estudantes de direito para tirar fotos, aproveitou para autografar o livro Direito Processual Penal. Esse livro inova, é um livro que desafia, critica, dá uma sacudida. Por quê? Porque o processo penal brasileiro, 1940, mofado, que não entra no século XXI, e é claro que a gente tem que dar essa sacudida no livro, na palestra, na vida, porque o que a gente está precisando é exatamente essa oxigenação, sabe? E está se vendo hoje, é uma sociedade diferente. Tem que se perguntar que sociedade é essa. É século XXI, é Facebook, é online, as pessoas querem que as coisas sejam transmitidas de uma maneira clara, sem deixar de lado a qualidade. Mas você tem que ser objetivo, direto e principalmente contemporâneo, atual. Não adianta ficar repetindo os mofos do direito do século passado. O programa TV OAB fica por aqui. Lembrando que para participar é só enviar sugestões para o e-mail tvoabpi@gmail.com ou acessar as redes sociais pelo Twitter @oabpi. Ou no Facebook OAB Piauí. O nosso programa vai ao ar todas as quintas-feiras, com reprise às sextas-feiras na TV Assembleia.